de boa aqui, né? A natureza tem que respeitar. Depois que desembestar o trem aqui, não segura mais não, moço. Vamos devagarzinho então.
no topo. Essa história é slama e eu sou um vagabundo. Amor.
da Serrinha aqui. Ali na Baixada, ali Santa Catarina, é o palco. Vamos de boa aí. Mais um dia de trabalho. Domingão na atividade aí, positivo. Deus abençoe aí. Deus abençoe quem tá aí levando pão pra dentro de casa. Proteção divina pra todos nós, galera. Que Deus nos abençoe, nos acompanhe. Sente aqui do nosso lado. Seja o nosso melhor amigo aqui. Protegendo, livrando do mal, dos acidentes, toda a maldade que tá no mundo aí. Tá bom, galera? Excelente domingo. Deus abençoe. Ah, tudo que é de bom e belo. Tamo junto.